Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. E olha, fazia uma cara que eu não gravava um vídeo falando desse assunto que eu já tava até com saudade, né? Quem me acompanha aqui no canal já faz um tempo sabe que eu sou a louca do AliExpress, né? Desde que eu conheci esse site do AliExpress, gente, eu já gravei inúmeros vídeos aqui pro canal mostrando pra vocês produtinhos, maquiagens. Aliás, não só maquiagens, eu compro roupa, eu compro acessório de cabelo, eu compro tudo lá. É um site, assim, mundial, onde a gente encontra de tudo e por um preço muito, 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 muito mais barato do que a gente tá acostumado a pagar, simplesmente por ser um site da China. Mas aí é que vem a novidade, gente. O AliExpress, depois de tanto eu comprar lá, me notou. Então esse é um vídeo patrocinado que eu tô fazendo pro AliExpress. Me convidou pra gravar um vídeo mostrando como eu faço aqui as minhas comprinhas, como que eu escolho e tal, porque eu sempre tenho sorte, gente. Graças a Deus, as coisas que chegaram pra mim sempre foram de muita qualidade, assim, eu sempre gostei muito. Vocês podem acompanhar meus outros vídeos. Então eu recebi esse convite aí do AliExpress pra poder mostrar pra vocês como eu escolho os produtos, o que que vem na cabeça, etc e tal. Eu tenho 50 dólares pra gastar aqui no AliExpress, que eles me deram de crédito. Ai, tentar gastar só os 50, né? Mas passar um pouquinho não tem problema, né, gente? E eu vou escolher os produtos aqui, fazer essa comprinha junto com vocês, tá? E aí, quando chegar, gente, daí eu faço o unbox aqui com vocês de tudo que eu comprei, de tudo que a gente comprou aqui juntas no site do AliExpress, pra contar pra vocês se funcionou ou não funcionou. Eu tô aqui com o aplicativo do meu celular aberto. Dá pra comprar tanto pelo celular quanto pelo computador. Como eu estou aqui gravando pra vocês, eu vou fazer a compra pelo celular. E eu gosto muito de usar o aplicativo do celular, gente, porque primeiro que ele tem todas as linguagens, né? O meu eu já deixo aqui em português pra vocês verem, olha. E eles têm muitas opções e eles já vão te dando sugestões aqui, ó. Um montão de ofertas aqui em cima do que você pode escolher. Novos usuários do AliExpress. E aqui embaixo, de acordo com a nossa compra, gente, porque eu já compro muito lá no AliExpress, já começa a aparecer as sugestões de produtos aqui, ó. Tá vendo? Tem muito cílio postiço aqui, tem muita bandana de cabelo, essas coisas. Opção pra celular. Eu vou dar uma opção pra vocês, eu vou colocar aqui na busca, case para iPhone, vou colocar que é o meu celular, né? O meu é o iPhone XS, acho que é isso. XS, nem sei o modelo do meu telefone. XS Max, é esse aqui mesmo, ó. Ele já dá essa opção aqui pra mim. E, gente, olha o valor das capinhas de celular que tem aqui, ó. 2 dólares, 3 dólares. E essas aqui ainda que eu uso, ó. Essa aqui minha eu comprei no AliExpress. Eu tirei aqui a capinha, né? Porque ela tava meio sujinha, mas eu compro de monte. Tanto a capinha quanto esse acessório aqui que vocês estão vendo, que é o anelzinho, porque é muito mais barato. Olha, essas capinhas que eu uso, ó, tá aqui, ó. Eu pago um e pouquinho, ó. 1 dólar e 67 centavos, 1 dólar e 37 centavos. Você pode ver o preço em dólar, mas se você optar por ver em real também, é só vocês irem lá nas configurações da conta e escolher o valor em real, que já aparece o valor em real aqui pra vocês, tá? Eu gosto muito dessas capinhas de silicone aqui, vou escolher uma. Olha essa que fofinha, gente, olha, ela tem tipo aguinha dentro. Ai, eu adoro, já vou pegar uma dessa aqui pra mim, ó. Deixa eu escolher, vou descer aqui embaixo. Eu quero a cor rosa, aí aqui eles mostram, ó, todos os modelos de celular. Ele tem pro iPhone XS Max, que é o meu, mas tem pro XR, o XS, tem o 7, o 8, o 6, até o 6S tem. E adicionado ao carrinho. E ainda ganho moedas, gente. Essas moedas que a gente vai ganhando aqui, depois a gente pode trocar por desconto, tá? Aí agora vamos pra página principal. Vou comprar 2 capinhas de celular, porque eu não sou obrigada. Ai, adoro comprar essas daqui, gente. Que tem aqui personagens. Olha que coisa mais linda. Ah, eu acho que eu tenho essa daqui do Stitch. Vamos escolher qual que eu quero, ó. Para iPhone XS Max, que é o meu. Eu quero a do Pato Donald. Vou adicionar ao meu carrinho. Ai, eu quero do Donald e da Daisy. Ó, essa aqui é que eu tenho, gente. Aqui, ó. Comprei aqui. Eu peguei 3 capinhas de celular. Porque eu sou dessas. Vou voltar ali pra página principal. Tá vendo essa câmerazinha que tem ali em cima, ó? Eu vou clicar nela. Daí ela vai me dar a opção de fotografar e comprar. Tô aqui com o meu casezinho do celular. Eu vou procurar esse anelzinho aqui de boquinha. Então eu vou tirar uma foto dele. Um exemplo, tá? Tirei a foto. Agora o AliExpress vai me achar, ó. Todos os produtos semelhantes a esse produto que eu acabei de fotografar, ó. Tem parecidos, tem iguais. Então, você pode tirar foto de qualquer produto que você
tenha que o AliExpress vai achar pra você. Então eu já vou pegar esse de hambúrguer. E se você não quiser tirar foto do produto, fotografar ele, você pode ir na câmera, aí tem lá embaixo, buscar por imagem, tem buscar por código do QR, e aí ele vai escanear, né? Só que você pode também ir ali na foto, vou pegar aqui a minha foto, aí eu vou ir lá nas fotos, vou pegar aquela paletinha da Huda Beauty, por exemplo, que era a que eu estava procurando, botei ali, ó, ele já me achou um monte de paletas inspiradas. Eu comprei uma, gente, da marca Uncub, deixa eu ver se eu acho ela aqui. Essa aqui, ó, Aroma, olha só, ela custa 10 dólares e a minha é simplesmente maravilhosa, maravilhosa. Então ele já vai te dando todas as opções, qualquer coisa que você quiser, você pode pesquisar no Google, que ele te dá essa opção aqui. Então já que a gente tá falando de makes, gente, eu vou colocar aqui na pesquisa, porque eu quero comprar makes. Como eu falei que eu gostei muito dessa paleta da Uncub, que parece, chama Aroma, tá? É, que parece a da Huda, e eu amei ela, achei a qualidade dela incrível. Eu vou procurar aqui por marca, Uncub. Ó, tem até a loja oficial deles aqui no AliExpress, tem muitos vendedores lá, gente. E aí, nessa loja, ó, primeira paleta que me aparece aqui é justamente essa. Só que eles têm outras opções também, porque essa daqui eu já tenho. Eu tinha visto uma aqui outro dia, gente, laranjinha, e eu quero ela. Já vou aproveitar, achei você. E vou comprar ela pra mim! Vou comprar ela pra mim, olha que linda! Já tá aqui no meu carrinho, agora vamos lá pra pesquisa de tudo. Vou colocar aqui, paleta de maquiagem. Eu coloco maquiagem porque aí ele me dá outras opções também sem ser paleta, entendeu? Ah, e essa marca aqui, Delance, ela é incrível também. Eu gosto muito de comprar produtos também por marca. Olha essa paleta que linda! Uau, oh meu Deus! Ó, e lá embaixo ele já me dá outras opções. Essa paletinha aqui de 13,43, eu tenho ela. Olha essa daqui, gente, que maravilhosa. Linda, linda. Mas além da Delance, gente, tem uma outra marca aqui também que eu gosto muito de comprar. Tô deixando minhas dicas aqui, gente. O2O. Essa marca aqui, eu amo, gente. As embalagens delas são incríveis. E tem de tudo aqui também. Eu sei que eles também têm uma loja oficial aqui no AliExpress, mas vendem tudo quanto é lugar. Olha essa base aqui que é Adapt, tá R$3,52. Eu comprei ela, gente, por R$100 no Brasil, em outro site, e ela nunca chegou. Antes eu tivesse olhado no site do AliExpress, olha que ela tá custando R$3,52, que eu teria gasto muito menos, né? Outra coisa que eu gosto muito de comprar no AliExpress são cílios postiços. Olha, eu coloquei aqui na pesquisa porque eu sou maquiadora e isso daqui que pra mim quebra muito galho. Olha o precinho, 97 centavos um cílio mink. Olha só, a cartela inteira, 1,18. Olha esse que lindo, gente. 49 centavos e vem tudo isso aqui de cílios. Eu gosto muito de ver também a classificação do vendedor, tá? Tem quase 5 estrelinhas e mais de 23 mil pedidos. Pensa se eu também não vou adicionar esse aqui ao carrinho. Olha! E tem muitos mais modelos. Você escolhe o modelo que você quiser. Esse que foi o que eu mais gostei, ó. 3 dólares o pacote. Gente, olha só esse detalhe. Eu posso escolher aqui embaixo, ó, local de envio. Presta atenção nessa parte, porque muitas vezes o produto que vocês querem já tem no Brasil. Então vocês não precisam necessariamente vir da China. No caso, ele me dá a opção de China e Estados Unidos aqui embaixo, sabe? Dos Estados Unidos não tem disponível, mas eu vou escolher da China mesmo. Mas muitos dos produtos que vocês escolherem tem a opção Brasil aqui também, tá? Olha o que eu achei aqui, gente. Um suporte magnético para o telefone. Demorou, já vou pegar esse aqui agora também, ó. Deixa eu escolher qual que eu quero. Pra gravar vídeo, pra mim, quebra mó galhão. Já tô adicionando aqui no meu carrinho também, só ganhando minhas moedinhas, gente. Olha que fofo esses anéis aqui de celulares que eu achei. Ai, eu quero esse de sorvetinho. Tem de óculos, ai, lindos. Tem de donuts, não, eu quero de donuts. Pronto, adicionei o carrinho de donuts também. Gente, olha essa maleta de maquiagem aqui, que coisa mais rica. Eu tenho uma dessa preta, tá? Essa daqui tá 30 dólares. Eu já vi no Brasil dela igual
por R$300. Eu tenho a preta, mas essa rosa aqui tá linda também. Olha, tem vermelha. Ai, que luxo! Maravilhosa. Adorei, achei linda. E a Balinha pediu pra eu olhar aqui tal mãe, tal filha, pra ver se a gente acha alguma coisa parecida. Vamos ver. E olha, gente, achei esse conjuntinho aqui de maiô, ó. Tal mãe, tal filha. Olha que lindo! Vou pegar pra mim e pra Belinha, já que a gente vai fazer um cruzeiro agora no final do mês. E aqui, ó, eu vou só selecionando tudo que eu quero comprar e vamos finalizar essa compra aqui. Eu viajo nesse site aqui, sabe? Agora eu vou finalizar aqui minha compra e assim que chegar, vamos gravar a parte 2 mostrando tudo pra vocês e falando o que eu achei dos produtinhos, tá bom? E se você gosta desse tipo de vídeo e querem ver a segunda parte dele, não esqueçam de deixar o seu joinha aqui no vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal, que vocês me ajudam bastante na divulgação, e me sigam lá nas redes sociais, que eu tô sempre lá postando fotinhos de tudo, interagindo com vocês por lá também, tá bom? Todos os links de tudo vão estar aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!